Então, eu tava dando notícia esses dias com a minha filha e eu encontrei uma menina igualzinha a ela. A sua gestação foi normal? Não, eu procurei uma clínica de fertilização na época. Pode ser que tenha sido uma clonagem. Eu vou dar uma estudada, eu vou mandar fazer os exames e rematamos uma consulta. Ah, tudo bem. Boa tarde, doutoras. Boa tarde. Eu andei consultando uma paciente, me parece clonagem. Eu até cheguei a comentar com vocês. Pois é, vocês tinham comentado com a gente um tempo atrás, eu pensei em ir atrás para ver o que era realmente, né? E eu achei que o clone é um conjunto de células geneticamente idênticas, que são todas descendentes de uma célula ancestral, podendo dar origem a um grande número de organismos iguais entre si. A gente pode fazer uma clonagem animal basicamente de duas formas. A primeira forma é quando a gente separa a célula de um embrião no seu estágio inicial de multiplicação celular, ou pela substituição do núcleo de um óvulo proveniente de uma célula de um indivíduo já existente. Esse processo é semelhante ao processo de quando são gerados gêmeos univitelinos, que eles têm origem a partir do mesmo óvulo e de um mesmo espermatozoide. Bom dia, meninas. Bom dia. Então, posso pegar essa prática para fazer alguns exames? Então, por que a doutora pediu para vocês fazer? Ela está suspeitando de clonagem. Ah, é mesmo? Sim, e eu andei lendo na internet, em alguns sites, e eu queria saber, eu andei lendo em alguns sites, e eu vi que os riscos dessa doença são muito grandes. Alguns como envelhecimento precoce, baixa imunidade, tumores, sem falar no preconceito que ela pode sofrer na sociedade por ser um clone. Como podemos ser tão iguais?